Brasileiro que mora na China revela: Estados Unidos não são tão fortes quanto nós pensamos. Ih, bora ver isso. A China, né? Professores. É? É. Pra dar aula de inglês ou aula de outras coisas. Tem muita gente dando aula lá. Muita gente. E sobre a guerra da Ucrânia, o que se fala lá? Ah, muito pouco. Tem um lado, o pessoal tem um lado lá ou não? Tem um lado contra os Estados Unidos. Então é pró-Rússia. É. Não necessariamente pró-Rússia, mas contra os Estados Unidos, porque eles sabem que é os Estados Unidos empurrando a OTAN pra cutucar, porque os Estados Unidos vivem no que eles chamam de perma-war, que é guerra permanente. Nunca é uma guerra, pararam, uma guerra atrás da outra. Pô, e pior que se tu olhar historicamente, isso é verdade, né, cara? Estados Unidos é uma guerra atrás da outra, bicho. E aí eles, todo mundo entende isso, né? Porque na China tem uma educação política desde cedo. Eles estudam comunismo e socialismo na escola. Então eles têm uma visão melhor sobre essas coisas, né? É, não necessariamente melhor, mas um conhecimento um pouco mais aprofundado. E então eles entendem isso, né? Que os Estados Unidos, inclusive, eles tinham prometido que não iam expandir a OTAN, e todo mundo vê que eles estão empurrando, né? Mas você acha que os chineses se sentem ameaçados pela não, pela, porque eles sabem que hoje os Estados Unidos? Porque eles sabem que hoje o exército chinês é muito poderoso. É? É, né? Não tem. Então, senão os Estados Unidos já tinha feito alguma coisa contra a China. Exatamente. E, inclusive, né, cara, isso é uma parada que não dá pra ignorar. Vamos lá, ó. Se você faz parte de um governo de um país, que seu país cresce paulatinamente ano após ano, avança muito tecnologicamente, é lógico que em algum momento os seus inimigos, e nesse caso é isso, né, adversário, que é o que os Estados Unidos faz com todo mundo que avança, ele vai olhar pra você e vai dizer, e vai tentar meter o pé, né, vai tentar te sabotar. Então, nesse sentido, você já precisa se prevenir. Inclusive, militarmente falando, né, belicamente falando. Então você nunca vai poder brigar de igual para igual com nações como os Estados Unidos, sendo inocente a ponto de não ter o máximo possível de linhas de defesa. Olha aí, ó, meu doutorado foi sobre gastos históricos e astronômicos dos Estados Unidos em guerras. A China hoje tem um tipo de míssil que os Estados Unidos não conseguem parar. Esse é um dos maiores medos deles de... Qual que é? Um tipo eu não sei o nome. Mas é um que não... Aquela, a defesa... Ele é rápido demais, a defesa... Não dá tempo. E esse é um dos receios deles com relação a Taiwan. Por quê? Porque eles querem cavar uma guerra por causa de Taiwan. Quem? Exatamente. Os Estados Unidos, né? Mas não é a China que quer? Mais cedo ou mais tarde vai ter uma treta lá? É inevitável, então, né? Pelo que a gente vê. Mas inevitável por quê? Por causa da China. Boa pergunta! Inevitável por quê? Não, mas por causa da vontade da China, não é? Mas a Taiwan faz parte da China. Então. Mas por que a China vai causar uma guerra por um pedaço de terra que já é dela? Porque tem essa tensão com os Estados Unidos. Mas quem cria tensão? Ah, eu não sei, eu achei que era mútuo, não é mútuo. Claro que não, porra! Por que que... Porra, Vilela! Acorda, cara! Acorda, gente, acorda! Tem que ser sua mãe ser presa pra você acordar, porra! Acorda, caralho! Acorda! Ai. Ué, aqui, ó, eu lembro de ter lido a matéria que, em resumo, a guerra da Ucrânia está movimentando demais o mercado interno dos Estados Unidos. Numa fábrica que produz mísseis, só a carcaça tinha produção garantida até 2027, pois o mundo inteiro tá comprando dele por conta da guerra. Todo mundo comprando mísseis. Tu? Não, porque... Taiwan... Vamos contar o contexto. Taiwan sempre foi China. Qual é o contexto de Taiwan? Desde aí, lá de atrás até agora. E aí, em algum momento, lá no século XVII, se eu não me engano, os holandeses invadiram, eles foram expulsos por um general chamado Koxinga, eu não sei como é que é o nome dele em chinês, e fez parte da China até, se eu não me engano, até 1898, na Primeira Guerra Sino-Japonesa. Eu acho que foi ali. E aí o Japão tomou Taiwan. E controlou Taiwan até o fim da Segunda Guerra Mundial. Quando perderam, e aí? Perderam, e ficou inclusive definido na Conferência do Cairo que Hong Kong seria devolvido, Taiwan, tudo seria devolvido para a China. Ah, é? Tudo, tudo, tudo. E não foi. Acaba a Guerra Civil Chinesa, o Partido Comunista vence a Guerra Civil, a Kuomintang, que é o outro partido, o Partido Nacionalista, foge para Taiwan, porque o Partido Comunista Chinês não tinha a marinha, então eles vão para uma ilha justamente para evitar, né? Eles fogem para lá, o Chiang Kai-shek, que era o líder da Kuomintang, instaura uma ditadura em Taiwan com o apoio dos Estados Unidos e diz: aqui é a República da China. E aí onde eu moro é a República Popular da China. Que parada, hein? Então existem duas Chinas. Tá. E as duas dizem que são a China verdadeira. E aí fica nisso aí até nos anos 70, quando rola ali a divisão entre China e União Soviética. Os Estados Unidos vão apoiar a China porque o inimigo do meu inimigo é meu amigo. E eles reconhecem aí que Taiwan faz parte da China, e a República Popular da China vai para a ONU, né, Conselho de Segurança da ONU, etc. Né? E hoje só 12 países não reconhecem que Taiwan faz parte da China.
Só 12. Os Estados Unidos, inclusive, reconhece isso. A população é o quê? Chinesa lá? É chinesa, né? É tudo chinês. E eles lá? Você já chegou a ir para lá ou não? Não, ainda não. Pô, é... cara, tem que ir, né? Não, tem que ser tem demais que... lá. Antes que... que deu alguma treta, né? Antes que deu alguma coisa. A última vez que eu li, a população de Taiwan não quer fazer parte da China. Ah, é? Uma parte não quer fazer e a outra parte quer fazer, mas nos moldes do que é Hong Kong, que eles chamam de um país, dois sistemas, que aí eles têm uma legislação diferente. Entendi. E a tal história, né, gente? Vamos pensar o seguinte, credo ou não, um estado menor, claramente é mais fácil de você administrar um estado menor, principalmente a percepção de bem-estar social. Então, um estado menor. Mas o principal, um estado menor, altamente financiado pela produção americana, porque afinal de contas os Estados Unidos têm interesse, então, pra eles só tem vantagem não ser China. Pra eles só tem vantagem essa disputa, porque eles podem falar, ai, que sofrimento, os Estados Unidos vai lá e, não, vamos comprar aqui chips da TSMC durante 30 anos e aí grana entra. Então os caras vão querer ir pra China? Claro que não, né? Estão lá de boa. Até porque eles sabem muito bem que a China... Como é que a China trata bilionário, né? Aí eles ficam... Ah, não quero não. Aí é mole, né? Porque Hong Kong funciona dessa forma, né? Em Hong Kong, por exemplo, não precisa de VPN. Tá. Pra acessar as coisas. Hong Kong tem eleições diretas e etc. E aí em Taiwan, a China já ofereceu isso, inclusive. Mas aí tem um partido... Ah, ofereceu isso? Já. Mas aí tem um partido que é bancado pelos Estados Unidos que não, a gente não quer isso aqui. Você acha que o plano dos Estados Unidos é o quê? Plano dos Estados Unidos, eu mandei acho que um mapa também daquela região ali, né? Dá uma colocada pra gente, Paquito. Comer todo mundo! Tem um mapa ali que tem a China e Taiwan. Tá. O plano é cercar a China. Porque estrategicamente Taiwan tem uma posição geográfica muito... É, então. Foda, né? A ideia é cercar a China, criar um cinturão de base militar dos Estados Unidos. Pra ela não sair pro mar. Pra China não ter acesso pro mar aberto. Entendi. Ali, dá pra ver Taiwan ali. Então vamos lá. Aí Taiwan pode ver que tem... é aquele solzinho lá, né? Isso, que tá lá. Que é aquela ali, a bandeira da Gorda. Como seria esse cinturão? Viria... Então, o tem Japão... Na Coreia do Sul, eles já têm base militar e 25 mil soldados. Aí no Japão, eles têm... Mano, tu tá ligado que os caras têm 25 mil soldados na Coreia do Sul? É um absurdo, cara. Aí, dia desses, eu vi no Fantástico, eu assisto Fantástico, olha que legal. Um alarde todo porque, descobriu que havia uma delegacia num bairro chinês, uma delegacia de chineses num bairro chinês em Nova York. Nossa, que absurdo. Não sei quantas bases... É o famoso, no cu dos outros é refresco, né? Militares e 50 mil soldados. Essas eliazinhas embaixo faz parte do Japão ou é outra coisa? Tudo Japão e aquilo ali tá tudo cheio de base militar dos Estados Unidos. Entendi. Aí ali, abaixo de Taiwan, são as Filipinas. Tá. Também. Eles estão construindo mais 4 bases militares fora dessa parte do mapa. Já funilaram. Então ainda tem esse buraquinho que é Taiwan ainda. E ali mais pra baixo, que não tá nesse mapa, também tem mais base militar dos Estados Unidos. Caramba. Cercadaço. E aí isso é interessante porque a gente vê depois, né, essa retórica de que é a China que está provocando, quando são literalmente os Estados Unidos construindo as bases militares deles e cercando a China. Cara, eu gosto muito de ver essa argumentação de outro lado para a gente ter uma visão mais real, né, da parada. Porque você me falando isso fica muito claro realmente esse cerco aí que tá rolando em relação à China. Porque a China ela só tem... O resto é territorial, para a saída para o mar. Tem a saída para o mar aqui embaixo, aqui, né, na Tailândia, né? Então, aqui para baixo, qual que é esse país que está logo aqui embaixo? Ali é o Vietnã. Vietnã? É o Vietnã. Qual que é a relação com o Vietnã? Não, eles são parceiros, né? São de boa. Tá, show, galera. Os Estados Unidos estão tentando melhorar a relação deles com o Vietnã, depois de tudo que eles fizeram lá, né? É meio difícil, né, mas... Até porque o Vietnã também é gerenciado pelo Partido Comunista, né? Tá. Mas aqui embaixo também tem uma saída para o mar, só que já tem bases militares dos Estados Unidos. Não é a tua especialidade, mas se você fosse apostar, você falaria o que sobre Taiwan? O que vai acontecer daqui para frente? Então, os chineses me... Pô, o maluco tá bem... tá bem no PF ali mesmo, ó. Falam que o Xi Jinping, ele quer ter isso no currículo dele de ter trazido Taiwan de volta para casa, né? É. No ano passado, no Congresso do Partido Comunista, o Xi Jinping falou que isso está no foco deles. Mas trazer... de forma pacífica. Sim. Aí depois ele adiciona e a gente vai usar as forças se precisar, se tiver alguma intervenção, como agora os Estados Unidos quer mandar armas para Taiwan. Mas pode por algum tratado? Tem algum tratado que fala sobre isso? Os Estados Unidos fazem o que eles quiserem. Exatamente. Agora vamos pensar assim, o Havaí foi invadido pelos Estados Unidos, né? Nos anos 40 o Havaí era outra coisa e foi invadido pelos Estados Unidos. Era de outra, não era dos Estados Unidos? Era livre, né? Havaí, Porto Rico, Guam, Diego Garcia, todos esses locais foram invadidos pelos Estados Unidos. Imagina se a China fica mandando navio de guerra lá pro Havaí, fala pro Havaí, não, Havaí, é isso aí, movimento separatista havaiano, vamos lá.
Eu vou bancar vocês, vou mandar arma, vou mandar soldado para treinar. Imagina se isso acontecesse. O que, que ia acontecer? Né? O que, como que os Estados Unidos iam reagir se a China fizesse o mesmo? E é isso que os Estados Unidos faz com Taiwan. Ia fazer o que fizeram com Cuba, né? Manda dinheiro, armamento, treinamento. Então vai... Você acha que... O homem tá mastigando. Acho que vai acontecer vai ter alguma coisa. Alguma coisa vai acontecer. Tem eleição em Taiwan, acho que ano que vem. Acho que em janeiro tem eleição. E aí tem um partido que é mais favorável à China. E tem um partido que é menos, né? Vamos ver quem que vai vencer. Exato. Ô, Paquito. Chegou meu rango. Como é que tá aqui, o chat, ajuda aí. Paquito? Pega uma pergunta do chat aí enquanto eu como aqui meu pokezinho. Ó, não come. Ah, e como é que tá o chat, Paquito? Aproveita, se inscreve no canal, porque aqui tem vídeo todo dia. O Felipe Durante é foda.